Olá, empreendedor. Vamos com a palavra de Deus na sua vida. Nessa segunda-feira, o Evangelho nos conta a cura de uma mulher em dia de sábado. Jesus cura uma mulher que há 18 anos era atormentada por um mal. Jesus a cura. Os fariseus ficam furiosos porque ele faz algo que é proibido por lei fazer no dia de sábado. Mas Jesus, que é Senhor do sábado, o Senhor da vida, diz: atenção, que as regras não matem o ser humano. As regras foram feitas para que a vida fosse vida e não para matar a vida. Às vezes, nas nossas empresas, nós podemos também sermos muito rígidos com as regras em detrimento à dignidade das pessoas. O ser humano deve ter sempre a sua dignidade preservada para além das regras. O ser humano é estar no centro. As regras, elas devem balizar as nossas condutas, mas nunca devem ser usadas para maltratar pessoas ou para fazer das pessoas infelizes. Não é assim. Que no seu empreendimento a vida possa favorecer sempre mais e que a dignidade da pessoa esteja acima de qualquer regra. Deus abençoe você, abençoe seu empreendimento, abençoe a sua família. Curta este vídeo e marque o empreendedor que você conhece.